Começa aí, Nils. Vamos ver se não gosta. E aí, gente? Estamos para mais um dia de aventura e emoção e alegria na nossa super férias. Olha aqui que tá acontecendo. Eu comprei uma câmera para cobrir evento, tá? Eu comprei porque a gente não tinha. E a nossa intenção é cobrir todos os eventos. E o que acontece? Ela veio estragada! Entre todas as câmeras do mundo, a gente tá indo devolver aqui agora, ó. Tá indo devolver, entendeu? Aí eu vou ter que pegar meu dinheiro de volta. E eu não vou poder pegar outra câmera porque eu comprei via correio. Eu vou embora pro Brasil, não vai dar tempo de receber. Nem sabe se vai receber. Aí o que acontece? A gente tá indo pro UPS, que é o correio daqui. Eu coloquei no iPhone. O que aconteceu? O iPhone travou. Você já viu o iPhone travando? Travando igual o Windows? Tá travando. Meu iPhone travou quando a gente tava. Agora a gente não sabe como é que chega no correio, tá? Ele tá travado. Ele não mexe mais. Não mexe mais essa porcaria, ó. Tá tudo travado. Agora ele apagou. Putz grila, véi! Por isso que eu não quero ir pra parque de diversão, entendeu? Já que tá tudo dando errado, vai que o negócio despenca. Vai que a gente despenca lá de cima. Eu vou devolver essa porcaria. Your music. Me deram um papel. Ah. Agora eu tenho um papel. Se eles não aceitarem a câmera de volta, eu perdi o dinheiro, que eu não vou poder. Não vai dar tempo de eu receber ela. Eu topo ficar aqui mais um mês. Você paga pra ficar aqui mais um mês? Não, você paga. Eu não tenho dinheiro pra ficar aqui mais um mês. Se é para o bem de todos, felicidade geral da nação, diga ao mundo que a gente vai almoçar agora, tá? Ó, tem um treco chamado paneiro aqui que é muito bom, cara, pra comer. Na verdade, ele deveria chamar panadeiro. Panadeiro. E tocar, é panadeiro com el pan. É panadeiro, meu bem. Metade das pessoas que estão vindo isso não sabe essa referência. É o seguinte, aqui, por favor, mostre. Você podia pedir um combinado de meio sanduíche com tipo meia sopa, entendeu? Aí eu já tinha comido aqui antes. Eu achei que eu soubesse qual era o nome da sopa que eu podia comer, que é a sopa que não tem leite, tá? Aí eu pedi errado. Essa sopa tem leite. Eu não posso comer. Eu posso. E eu pedi o sanduíche sem queijo. Sem queijo. Aquilo ali é queijo. Resolveu? Comprar uma sopa a mais, $5, uma sopa de feijão, que tem gosto de feijão de caixa. Que? Eu que ia perguntar. Ah, oi. Oi. Não. Onde nós vamos? Boliche. Ah, não, foi chato não. Ai, ai, mas deu tudo errado, a gente vai no boliche. E depois? Se der tempo, minigolfe. A gente vai agora no treco de minigolfe. Pra gente jogar minigolfe. Que é tipo golfe, só que mini, velho. O cara perguntou se a gente queria o desafio mais fácil ou o mais difícil. É tudo o mesmo preço. Eu peguei o mais difícil. Lógico que é o mais difícil. Ó, bebeu. Porque nós somos exímios jogadores de golfe. Profissional, velho. Nunca joguei uma vez. Quantas vezes essa bolinha vai cair na água? Quantas vezes vai cair na água? Se cair na água, a gente perdeu? Não, aí a gente vai ter que correr atrás. Você anota quantas vezes você demorou pra acertar cada buraco, entendeu? No máximo de 6. Depois de 6 tacadas você desiste. Não pode ir pior que 6. Entendeu? Então okay. É isso. E a gente vai ter que começar agora. Primeira tacada. A primeira não vale, porque eu tenho que sentir o peso da bola. Vai logo, caramba! Como é que é? Tem que dar reboladinha. Vai logo! Para! Tá, agora eu dou minha primeira tacada. Oh! Nossa, tô mais perto. Tá bela. Tô bem. Oh! Vai. Como é que você errou isso? Que vergonha, minha vez. Droga! Minha galera vai à loucura!
Ê, meu bem, parabéns! Depois que eu aprontei o maior escândalo, eu me perguntei, será que pode gritar no campo de golfe? Vai. Parabéns, meu bem, você conseguiu ir na direção oposta. Foram quatro. Ela não gosta de mim, cara. Pega! Vai passar aí, vai passar aí! Vai passar aí, vai passar aí! Segura! É com a mão! Com o taco não dá! Com o taco não dá! Como é que eu vou segurar? Ela vai cair lá! Eu vou ter que ir lá! Vai! Então calma, Braga, eu vou lá! Como é que eu vou achar a bola lá? Aqui, ó! Como peguei outras, tá? Aí a mulher falou, só em casa, leva mais uma pra ela. Ela deu duas aqui, ó. Agora eu fui batizada. A minha bolinha caiu na água. Então tudo mudou. Não tem nenhuma água aqui perto, não, né? Não que eu saiba, vai. Você desce o casco. Eu tô sentindo. Tem outra bolinha aí, não tem? Tem, tá? Tem outra bolinha aqui. Como é que dentro da... Olha aqui, olha aqui, olha esse lugar. Ela conseguiu jogar na água daqui de dentro. Daqui de dentro. Ele não cai pra cá não, não, né? Não. Não, olha onde você colocou a bolinha. E conseguiu errar assim mesmo. Corre, pega. Onde ela vai? Onde ela vai? Tá parada ali, ó. Você alcança ela? Eu vou pegar pra você, toma aí. O salvador da bolinha. Quinta. Ai, caramba. Ah, eu vou perder. Vai logo. Cá, mulher. Nós dois, hein? Cagada. Cagada não, meu bem. Habilidade. Não acredito. Mestre, rapaz! Fiz as contas, é oficial. Ficou 51 a 62. Você perdeu por 11 pontos. É o seguinte. A gente foi no Olive Garden e tava fechado, tá? Aí a gente entrou, foi no lugar que era do lado do Olive Garden que a gente não conhecia, tinha um letreiro. Aí é tipo um fliperama, véi. Alguém aqui disse que conseguia. Eu fui desafiado. Valendo, vai. Nada. Vai, tá valendo. Foi. Você não vai ganhar de mim não, né? Cinco. Ah não, meu, arrebentei. Putz, grila. Três. Game over. Pensei não, meu bem. Mas o importante é que você tentou. Um ticket, parabéns, meu bem. Game over. Pegou uma a mais que eu, parabéns. Muito bem, Leon. Uau. Esse foi o encorajamento mais animado que eu já vi. Uau. Uau! 36 tickets de novo. Pode ganhar 26 na outra? 36. 36 de novo. Já dá uma bala. Já dá uma bala, tá? Se eu tivesse gastado aqui, a gente ia ganhar muito mais. Então as máquinas que dão mais, entendeu? Isso que é o macete. Vamos lá, Nilson. Hora da verdade. Nossa! Estão todos aí na sua mão? É o seguinte, o que, é que nós temos? Bolinha de tickets. Cadê? Acabou? Eu acho que dá pra uma balinha. Eu quero uma balinha mesmo, não vai conseguir nada além da balinha, nem uma canequinha. Nada. A moça tá ali agora.
contando nossas migalhas. Ó, tinha coisa legal, ó. O que tá com pressa? Você pode conseguir uma banana por 5 mil. Você passa aqui a noite inteira e gasta 100 dólares. Você ganha uma banana. Melhor comprar banana. Gosto, gosto, velho. Não, não sabe não? Tá, nós temos 171. Vamos ver o que a gente pode comprar. Flash 171. Pop Ring. O que é o Flash Pop Ring? Só isso aí? Cadê o Flash Pop Ring? Flash Pop Ring. Mentira. A noite inteira. Quantos dólares? 14. Você joga? Que é isso? Interessa. Não, só tem do verde. E do vermelho. Você tá enxergando vermelho? Não, sério. Prendeu o dedo nisso ainda. Uma pessoa de respeito. Uma pessoa de muito respeito e admiração. Ok. Vai trombar aí, ó. É o seguinte. A gente termina aqui mais um episódio do nosso diário de viagem. Espero que vocês tenham curtido. Enquanto eu vou curtir aqui o meu pirulito, que me custou uns 14 reais. Dólares! Que cena bizarra essa, meu? Coisa fina. Não vou esquecer disso nunca mais. É o seguinte, galera, eu tenho que mostrar pra vocês um dos 4 broches de colecionador que foram dados na Minecon. Aliás, só esse daqui foi dado pra quem foi a Minecon, não vai ser comercializado mais, é de colecionador. Mas o que que acontece? Existem mais 3 desse daqui, que se você comprasse e doasse dinheiro pra instituições de caridade, você completava um set de 4 pins, 4 broches colecionáveis da Minecon. Eles estão aqui. O set está completo. E um de vocês pode ter um desses. Exatamente. É o seguinte, a Nilce tinha um também. E aí eu comprei um para mim. E o outro eu comprei para vocês. Aí vocês estão doando dinheiro indiretamente para as instituições lá desse negócio. Eu então, vou doar o meu para eles? Não, não. Esse é o meu. Ah, o bom. Seu você está doando para mim. Então, eu não tava sabendo disso. O que acontece, galera? Se você quiser ganhar esses broches aqui, é só twittar a mensagem que está na descrição, exatamente. Não esquece de twittar o link também, porque o rastreador, pra gente decidir quem vai ser o sorteado, funciona por link. Então, é isso daí. Tem uma mensagem na descrição. Twitta essa porcaria. E você pode ganhar isso. Tchau!